O Portal de Luz, ele é um livro que ele traz uma experiência pessoal na grande verdade, de desde o nascimento até a morte, que foi assistido por mim como enfermeira. Eu trato desse livro como o nascimento e a morte do ser humano, trazendo todas as suas experiências positivas e negativas e todos os seus sucessos e os seus insucessos, fazendo com que as pessoas reflitam sobre os erros que cometeram e que, no decorrer da sua vida, esses erros eles se transformaram em benefícios. A minha experiência de vida é uma experiência de vida bastante valiosa, porque tive várias perdas durante o decorrer do tempo da minha existência e, com certeza, essas perdas elas fizeram com que eu crescesse cada vez mais como ser humano, me tornando uma pessoa cada vez melhor, para também auxiliar as outras pessoas. Eu gostaria que todo mundo lesse esse livro, porque ele retrata as etapas principais da vida do ser humano. Foi muito importante que levou esse período todo, porque o meu crescimento também como profissional ocorreu paralelamente, e fazendo com que eu conseguisse colocar no livro todas as experiências também educacionais, como mestrado, como pós-graduações. As minhas experiências também, tanto de consultório, elas estão no livro e abrange muito a parte teológica, a parte filosófica, a parte psicanalítica. A parte que mais me emociona foi a perda do meu filho. É uma dor insuportável que eu tive que passar por várias dores, e essa dor ela é inesquecível e vai ficar para sempre para a minha vida. Eu espero que eles aproveitem o máximo possível daquilo que eu escrevi. E a emoção é muito forte. É muito grande saber que você está cumprindo mais uma etapa da tua vida. Como diz o ditado, você tem que ter um filho, tu tem que plantar uma árvore, escrever um livro. E escrever um livro não é fácil. Escrever um livro é muito difícil. Bom, eu homenageio a todos aqueles que participaram da minha vida, do nascimento até hoje. Tanto os irmãos que fizeram parte da minha vida, pai, mãe, parentes queridos, meu marido, filhos, que participaram intensamente dessa jornada tão importante da minha vida.